Uma verdadeira preciosidade, um milagre da natureza. A arara azul de Lear mede entre 70 e 75 centímetros. Pesa quase 1 quilo, tem a cor de um azul único e pode voar por distâncias de até 100 quilômetros para buscar alimento. Essa espécie, muito rara, foi considerada por muitos anos como o maior enigma da ornitologia da América do Sul e foi descrita em 1856 pelo príncipe Charles de Bonaparte, primo de Napoleão, com base em exemplares existentes em museus e zoológicos europeus. O nome Anodorhynchus Leari foi uma homenagem de Charles ao pintor Edward Lear, primeiro a retratar a ave em 1828. Porém, sua área de ocorrência permanecia desconhecida. Um mistério. Mais de 100 anos se passaram. Somente em 1978, aconteceu a descoberta na natureza no município de Canudos, Alto Sertão da Bahia, durante a expedição coordenada pelo professor alemão Helmut Sick. A ave esteve já criticamente ameaçada de extinção e encontra-se em perigo. Porque quando a gente descobriu, só tinha 28 araras. Só tinha 28, a gente só contou 28. Estava se acabando. Né? Hoje já aumentou, tem um bocado de araras já circulando por aí. Dali, nós saímos do Rosário para o Cocorobó, se lembra? Lembro. Se lembra ainda? Eu fui ensinar ele, mas eu não sabia a toca da onça, eu chamei o Eliseu, fomos bater em cima. Aí quando chegou lá, que nós vendo para cá, o Eliseu vinha mais ele, eu fiquei dentro do carro. Ele tirou um bicho ali no... telescópio. Manobrou. Não! O ladrão que vinha aqui pode matar. É do governo. Eu digo, mato nada. Quando lá veio um caçador, eu deitado, ele... Cai fora, filho da... Eu vou... O caçador voltou aqui em toda nada. E eles chegaram em Euclides da Cunha procurando informações, quem conhecia essas araras. E Maninho que falou para eles que tinha muito lá no sertão. E aí eles convidaram ele para vir com ele. E eles vieram até lá onde a gente morava. E aí mostrou umas fotos para meu pai. E meu pai falou várias fotos de araras, só que meu pai mostrou essa daqui que tinha aqui para nós, né? Que tinha, existia essa. E ele falou, disse, Eliseu, sempre em todo lugar que eu chego o pessoal fala que tem arara e quando eu vou olhar não é a mesma arara. Mas dessa vez vai ser. Aí no outro dia de manhã ele viu o quadro arara voando e aí ficou muito alegre e convidou meu pai para vir com ele mostrar o dormitório das araras. O pai falou para eles que não sabia, sabia que dormiam na toca, agora o local não sabia. Aí veio meu pai, Aderbal, Maninho e Dante, Luiz e Sique. Passaram 17 dias, 13 dias na toca e 4 dias na Serra Branca. Aí na toca eles ficaram aí procurando o dormitório até encontrar. E aí contaram na toca 23 araras. E aí foram para a Serra Branca e contaram mais 18. Aí deu um total de 41 araras. A gente está lutando por um tesouro que a gente tem em nossa terra, onde não vai deixar que os de fora destruam. Então a gente tem que lutar para manter elas sempre livres aí para voar e ter essa ave importante que a gente tem. Antes da descoberta, várias expedições nacionais e estrangeiras tentaram sem êxito encontrar seu habitat. Mas a persistência de um ornitólogo alemão confirmou. Foi aqui, no raso da Catarina, coração da Caatinga, o lugar escolhido pela espécie para viver. Foi nesta terra, no ano de 1896, que eclodiu a Guerra de Canudos. Antônio Conselheiro fundou o povoado de Belo Monte e junto à sua comunidade anunciava o fim do mundo. Ele não reconhecia o governo terreno da República recém-proclamada. O governo, pressionado pelos coronéis e pela igreja, chamou o exército para acabar com a comunidade, sendo 3 vezes derrotado. Só depois de mobilizar mais de 5 mil soldados, o exército tomou o povoado que resistiu até o fim.
Após alguns anos, o lugarejo foi reconstruído e passou a ser chamado de Canudos. Em 1968, a cidade foi invadida pelas águas do rio Vaza Barris, estando hoje sob as águas do açude Cocorobó. A área de distribuição da ave no Brasil inclui os municípios de Campo Formoso, Euclides da Cunha, Uauá, Jeremoabo, Canudos, Cento Sé e Paulo Afonso. A população, hoje em vida livre, estimada em 1.300 indivíduos, possui dois sítios principais que utilizam para dormitório e reprodução: os paredões da Estação Ecológica de Canudos e a Fazenda Serra Branca, em Jeremoabo, reservas particulares. Símbolo de resistência, a arara azul de Lier é um patrimônio da humanidade e, por décadas, atravessou o sertão e resistiu bravamente à fome, à seca e à miséria, vencendo também acontecimentos históricos como o cangaço e a destruição de Canudos. As araras não estão invadindo o território do homem, o homem está invadindo o território das araras. Então são coisas que realmente a gente precisa, junto ao governo, precisa expor isso às comunidades, às pessoas, para que se conscientem de que realmente cada um, quando a gente chegou aqui, possivelmente a gente não tem muito que falar, porque eu não sou geólogo nem estudo fósseis, mas quando o homem criou na Terra, possivelmente já poderia até existir outras espécies. Quando a gente começou a aparecer os carros, aí apareceu a Toyota, por volta aí de 2000, aí era um carro já velho, que já foi também comprado, usado, as coisas melhorou, porque aí com esse transporte a gente começou a deslocar para outra região, sempre que as pessoas ligavam dando uma denúncia que tinha um bicho caído, que tinha um bicho ferido, que uma arara precisando de algum apoio, a gente deslocava com esse veículo para chegar até lá. Aí já foi melhorando, a gente começou a fazer estrada, aí com esse veículo a gente começou a construir as bases, foi com esse veículo que a gente construiu tudo que tem aqui, cerca, base. Então foi um transporte que a gente, foi o principal objeto que a gente usou para melhorar a reserva. Estudos sobre os hábitos da espécie, realizados com o apoio de instituições privadas e governamentais, em especial a Fundação Biodiversitas de Belo Horizonte, descobriram que o principal alimento dessa ave são os coquinhos de licuri. As principais áreas de alimentação da espécie estão nos pastos das fazendas de gado bovino e caprino e, portanto, sofrem com a competição por pastagens e não se regeneram. As araras também se alimentam do pinhão, das flores do sisal e do milho, entre outros alimentos alternativos para a espécie. A parte mais importante da manutenção da população da arara azul de Lear é a manutenção das áreas de alimentação nesse momento. Porque os trabalhos iniciais de conservação dos ninhos e das áreas de dormitório já fizeram um papel fundamental no restabelecimento da população, né? Que partiu de 200, 300 indivíduos para 1.300, né? E agora o próximo passo seria preservar as áreas de alimentação, criar reservas, criar parques ou fazer colaboração com pessoas da comunidade rural, principalmente, para que a fonte de alimento das araras fosse protegida e que elas possam se dispersar e ocupar novas áreas. Para salvar a espécie da extinção, foi muito importante a proteção dos dormitórios existentes, programas de conscientização ambiental. E com o crescimento dessa população de aves, tornou-se fundamental assegurar os recursos alimentares nas áreas frequentadas pelas araras, com o plantio de novos pés de licuri e a conservação daqueles já existentes. O projeto ele surgiu numa inspiração muito bonita, muito bacana, do Aliomar, tá? Que veio aqui, conheceu a região, conheceu as araras
e ele viu a problemática e falou, tenho que fazer alguma coisa, né? Então, a partir dessa inspiração, ele começou a procurar parceiros, começou a estudar muito, analisar muito, várias opções surgiram, várias tentativas e tal, até modelar o projeto de acordo com a necessidade que a gente realmente viu, que é de trabalhar em cima dos jardins da arara, da parte da alimentação. Então, a gente tem que fazer um trabalho junto à comunidade e tentar ver se a gente consegue fazer florir esse jardim. Primeiro projeto, que é o Adote uma Arara, onde a pessoa adota por um valor praticamente simbólico a alimentação que ela precisa ter durante 365 dias, né? Que a gente mais ou menos estimou, entre perdas e tudo mais, um licuri por arara, né? Por dia. Então, assim, isso daí vai dar 365 licuris, aproximadamente, para cada arara. Hoje a população estimada é 1.300, né? Então a gente pretende aí adotar as 1.300 araras na faixa de 365 palmeiras por arara. É uma ação que valoriza a caatinga, as espécies da caatinga, da região, principalmente o licuri, que hoje é muito ameaçado, não apenas pela criação, pela ação da criação que existe na região, né, mas também pelas práticas ilegais de retirada, de morte, até mesmo morte da planta. Né? Então é uma ação que já é positiva, porque vai envolver a comunidade que está dentro da área, que está dentro da caatinga, né? Já vai envolver a pessoa socialmente, ambientalmente e provavelmente economicamente, né? E isso, qualquer projeto que venha nessa área de apoiar a preservação da caatinga, de apoiar a biodiversidade da nossa região, da caatinga, nós enquanto extensionistas rurais, vamos estar ligados, vamos estar dedicados a também caminhar junto dentro desse projeto. Uma bênção incontestável da natureza, a arara azul de Lier é generosa em sua existência. Na região de Canudos, como em outros lugares por onde passa, ela é sinônimo de progresso, riqueza ambiental e fortalecimento das culturas, atraindo a curiosidade e encantando pesquisadores e turistas que não se cansam de querer conhecer uma das espécies mais raras do mundo. Tanta beleza, inteligência, força e mistério reforçam o potencial turístico e beneficiam comunidades inteiras. A maior parte dos turistas em que vêm visitar as araras, eles ficam hospedados aqui no meu hotel. A arara, ela é conhecida mundialmente, como vem muita gente de fora, e outros pássaros que existem aqui também, que muita gente daqui não tem conhecimento. No meu caso, porque eu convivo junto com o pessoal, com estrangeiros e guias que trazem os estrangeiros. Eu já vi gente chorar depois de ouvir o barulho, o crate que ela faz, né? E quando eles verem, eles ficam muito mais admirados. Você recebendo essas pessoas aqui que vêm observar a arara de Lear, você faz com que essas pessoas venham aqui e ajudem na preservação, porque eles vêm, faz o trabalho dele, divulga a importância dessa região como área essa área nossa, como é de preservação ambiental, essa região, ela precisa de uma atenção maior. A atenção vem dessas pessoas que vêm justamente, que saem de São Paulo, Mato Grosso, dessa região toda, para vir aqui observar a arara. Ajuda até na questão das comunidades, né? Justamente devido à presença da arara de Lear aqui na nossa região. Mais que um patrimônio ecológico e da humanidade, a arara azul de Lier é a certeza, dia após dia, que o milagre da vida realmente acontece e se repete
em meio aos cânions do sertão baiano. Sobrevivente e nativa da Caatinga, bioma rico, exclusivamente brasileiro e detentor de espécies únicas, a ave vem ressurgindo e renascendo das cinzas, despertando com a sua sabedoria e alegria o reconhecimento e amor daqueles que conquista. Eu amo as araras, mas eu conheço gente que ama as araras, que diz que ama as araras. E nunca fui lá para pegar uma criança assim na mão, nunca. Tem que fazer carinho, igual a carinha do menino. Oi, venha, pode vir. Estão me conhecendo, elas vão baixando, baixando. Aí tá por ali, depois sai. Até o rapaz que estava mais ali ficou dizendo, rapaz, o rapaz das araras não conhece o rapaz mesmo, não conhece. Eu tenho orgulho de falar que hoje eu sou um guia de observadores de aves aqui da região, que a referência vem da arara de Leá. Muitas pessoas hoje, eles admiram o meu trabalho aqui na região para observar e querer tirar uma foto do animal para pular na internet, porque a internet fez com que a pessoa também viesse a tirar a foto, incentivasse ela a mandar uma foto para um amigo, o animal solto, e isso fez com que, e vem fazendo com que as pessoas venham tendo esse entendimento, que o animal solto, a espécie, os pássaros soltos é muito mais aconchegante para a vida deles e melhor para o meio ambiente que nós vivemos. Ela é um símbolo de resistência, mas ela também é símbolo da colaboração de muitas pessoas e símbolo da iniciativa de ONGs, instituições privadas, instituições públicas, pesquisadores de campo, pessoas que já se dedicaram muito para conservar as araras, né, e trabalhar para a sobrevivência das araras, né, porque o ser humano, você sabe como é, né? A gente chega, invade o espaço, destrói, a gente sabe que as pessoas locais precisam de ajuda, porque é um local muito difícil de viver, sem água, né, o sistema de agricultura é especial aqui, porque não tem chuva. Então, a gente não pode olhar só o lado das araras, a gente tem que olhar o lado das pessoas também. E é isso que tem sido feito até o momento, e eu acho que com essa força da colaboração entre muitas instituições e muitas pessoas, muitos profissionais interessados em estudar e preservar a arara azul, é que a população vai sair de criticamente ameaçada para subir e continuar crescendo e ser uma população estável. Um exemplo de sobrevivência no sertão, numa área muito inóspita. Ela é uma lutadora contra condições muito adversas, como o povo também aqui da região, que a gente sabe que no sertão eles convivem com a seca, conviveram com guerras, conviveram com uma série de dificuldades e estão aí tentando sobreviver, né? A gente deseja que esse animal seja preservado para futuras gerações. Então, que nossos filhos, que nossos netos, nossos bisnetos tenham a oportunidade de estar convivendo com essa maravilha que é a arara azul de Leá e o bioma da Caatinga.